Salve galera, tudo beleza? New Ride aqui trazendo mais um vídeo curtinho, rápido para informar vocês aí galera. O jogo Tell Me Why, jogo completo, capítulo 1 ao 3, está disponível gratuitamente para todos aí. Você não precisa nem ter uma assinatura Live Gold ou ser assinante do Game Pass, ele está 100% off para todos aí galera. Aproveitem, peguem aí, tanto para quem tem Xbox e tanto para a versão de PC Steam, está 100% gratuito aí, vocês têm até o final de junho para pegar. E é isso aí galera, vou dar um apanhado pra vocês dos links, comentar um pouco sobre o game. É isso aí galera, bora pro vídeo. É a segunda vez que acontece galera, isso aqui já aconteceu também em junho de 2021, o ano passado. O jogo Tell Me Why ficou gratuito por um mês, né? Muitas pessoas não conseguiram pegar o jogo, aí uma outra oportunidade, né? Aqui tá a página do game, né? Ele está incluso no catálogo do Game Pass, porém você pode clicar aqui, ó, obter gratuito. Aqui que você vai clicar, né? Aqui é o launcher do jogo. E eu vou deixar um link embaixo também dessa aba. Essa aqui que é muito importante, né? O segundo link aqui. Vocês podem ver o capítulo 1 ao 3, 100% gratuito aqui para todos, né? Não precisa nem ter assinatura. Vocês vão clicar aqui, ó. Vai estar aqui, ó, R$99, R$100 gratuito aí, galera, para vocês pegarem. É um jogo muito bom, galera. Galera tem um pouco de preconceito nessas, né? Coisas de ideologia de gênero, essas coisas trans, né? Tem o jogo, é, ele aborda uma temática um pouco diferente, né, para que a galera tá acostumada aí. Mas para quem curtiu os jogos de narrativa, Life is Strange, os jogos da Dontnod Entertainment, produziu Life is Strange, True Colors, o Before the Storm, o primeirão clássico, né? É a mesma empresa, aquela narrativa que vocês curtem, né, quem curte esse tipo de jogo. Ele dá 1500G do GamerScore, 3 capítulos, cada capítulo dá 500G. Baixem aí, galera, somem na biblioteca aí. É, até pra galera que tá no Xbox 360 aí, o resgatem. É mais um que vocês vão ter na conta de vocês aí, galera. E aqui, galera, só complementando aqui a versão do Steam, né? Como eu disse também, 100% off aí, pra vocês pegarem. Quem usa no PC, né? Não sei que, ó, se alguém vai clicar nesse vídeo aí. Ou até quem joga no Xbox, né? Quiser resgatar a versão do PC, né, somar mais um na biblioteca, é o mesmo esquema aqui, galera. Ele tá gratuito aqui até 1º de julho, aqui, ó, as 4 horas, 100% off, tranquilo, pra vocês baixarem, bem, bem sossegado. Some mais um na biblioteca de vocês aí, em todas as plataformas possíveis, né. Então é isso, galera, um vídeo curtinho, só pra informar vocês aí, que o jogo tá 100% off, free, peguem, resgatem. Mesmo que você não tenha um jogo aí, resgatem, né, some mais um na biblioteca de vocês aí. Por mais que vocês não forem jogar também, né, agora, né, é bom só resgatar, porque é mais um 100% completo aí, galera. Não é só o primeiro capítulo, nada. É o jogo completo pra vocês aí, beleza? Quem não for inscrito no canal, se inscreva aí, dá um like, dá um favorito, uma curtida. É, qualquer coisa, manda uma mensagem na live, minha gamertag tá aí do lado. Se inscreva aí no canal, tamo junto, até o próximo vídeo, galera. Fui!